Mais 2 minutos em Portugal. Muito bom dia. Muito obrigado pela vossa companhia. Você que chegou agora. Eu sou o Cláudio Canadá e vos faço companhia até a 1 da tarde na edição de domingo do Pediu Ouviu. Aqui você está no comando. Basta mandar a sua mensagem para o 926-503-918. Para quem não está em Portugal, está em qualquer lugar deste mundão de meu Deus, insira o código 00351-926-503-918. É muito fácil você participar e pedir a sua música. Tenho aqui diversas mensagens para ler e também vários áudios. É assim que eu gosto. Vamos lá. Bom dia, Cláudio. Gostaria de uma música do Daniel ao seu gosto para o grupo de caminhantes. Sou a Suzana e estou em Porto de Mós. Olá, Suzana. Porto de Mós é muito bonito. Um grande abraço para os caminhantes. Eu escolhi uma música ao meu gosto, mas eu gosto muito. Ainda é da época que o Daniel fazia dupla com o João Paulo. Esta música é muito forte, ela é muito profunda, tem arranjos belíssimos e uma letra espetacular. Te amo cada vez mais. Vamos já ouvir, tá bem? Um beijinho, obrigado pela mensagem. Vamos a mais um áudio, vamos lá! Olá, meu amigo Cláudio, muito bom dia. Aqui quem fala é Gilmar de Albufeira Nogales. Eu gostaria que você botasse aí, Cláudio. Matheus e Cauã, Rosa e Beija-Flor, queria dedicar para minha esposa Erenilde, minhas filhas Ives, Aisha e Ayane, e para todos vocês aí do estúdio.